Eu era para começar este vídeo e dizer, epá, eu faço vídeos para não fazer mais do mesmo, é que eu estou sempre a ver mais do mesmo. Mas não estou a inovar nada. Take 2. Atenção, que isto não é um vídeo patrocinado. Boa noite, pessoal. Comprometido, hoje vimos apresentar um novo Wahoo Element Mini. O Wahoo Element Mini não é um GPS, é um computador de treinos. Basicamente, ele faz o que faz o Element, a nível de registro de treinos. O Element é o GPS mais completo da Wahoo. Tem navegação, uma aplicação super intuitiva para nós configurarmos as páginas de treino, tudo aquilo que nós queremos. O Element Mini faz-nos isso, não faz navegação de treino. O Element Mini é um ciclocomputador, possivelmente dos mais avançados no mercado, são o mais avançado. Ele tem um PVP de 89,90€, vocês podem achar caro. Na nossa opinião, não é nada caro, pelo contrário. Aquilo que ele oferece, comparativamente a tudo o que há no mercado, outras marcas, é bastante mais intuitivo, bastante mais completo. Na caixa temos o nosso Element Mini, isto apenas 30 e poucas gramas. Traz o sensor de velocidade. O sensor de velocidade é sempre imperativo de montar, tal e qual como os conta-quilómetros antigos. Montamos o conta-quilómetros e montamos o sensor de velocidade. Ele vai no cubo, super fácil para usar a volta. Assim é que ele nos faz o registro. O Element Mini tem a vantagem quando emparelhamos com o smartphone, vamos à Apple Store, sacamos a aplicação Element, aqui está. Sacamos a aplicação Element, volto a dizer, das mais intuitivas que há. Ligamos o nosso Bluetooth, emparelhamos, vamos para os andar. Temos a aplicação, assim que o ligamos pela primeira vez, vamos selecionar Element, escanear este código QR. 2 segundos, ele já cá está. O que é que isto nos vai dar? Vamos por aqui emparelhar. O que é que isto nos vai dar? Cada vez que nós saímos com a aplicação ligada, isto vai-nos funcionar mais ou menos como um Strava, não é? Com umas páginas de treino muito específicas, mesmo da Wahoo. Tudo o que nós fizermos vai ficar registado, tanto no site da Wahoo, como depois ele automaticamente pode fazer o upload através da aplicação para o Strava e ficamos com o registro todo de treino. Temos aqui uma voltinha que nós fizemos, fez para uma alveira, e ele pode ligar com o sensor, com a banda cardíaca, a TICA, à banda cardíaca com o sensor de cadência. Ela funciona-nos por oscilação, ela tem um sensor que simula muito bem a nossa cadência, praticamente 100% de precisão, fantástico. Simples, não temos que andar com grandes coisas. A única desvantagem que o Mini terá em relação ao Element, ele apenas funciona com acessórios do Wahoo. Temos aqui o nosso registro de treino, temos aqui o mapa de onde nós andamos, conseguimos ver tudo. Aqui a nossa velocidade, ritmo cardíaco, a escalada, temos aqui o gráfico de altimetria, o gráfico que podemos andar e ver onde é que nós andamos. Tudo mais a distância, podemos medir distância, tempo, velocidade, ele vai-nos dar tudo. Temos aqui o registro da volta, ele automaticamente faz o upload para o Strava e está feito. Na nossa opinião, é um excelente gadget. Porquê? O Element será o mais completo, sem sombra de dúvida, tem uma navegação fantástica, super intuitivo, volto a dizer, através da aplicação. Ele é super intuitivo, depois nós damos feedback deste, damos também uma explicação como é que funciona o Element. Está a dar cartas do Wahoo, comparativamente à outra marca concorrente. Bastante aceitação no mercado, na nossa opinião, que usámos a outra marca durante 5, 6, 7, 8 anos. Mas tem vantagem, na minha opinião, de ser monocromático. Os ecrãs, a cores são muito giros para os telemóveis. Quando nós vamos fazer BTT, quando passamos muitas horas a levar com o sol no ecrã, não é prático. O ecrã monocromático é bastante melhor. Outra vantagem do Wahoo, em qualquer um deles, estes botõezinhos são rugosos. Mesmo que esteja a chover, eles funcionam sempre na perfeição. Não há problemas, não temos touch, não escorrega, não deixamos de ver por causa do pó. Tocamos no ecrã e ele não passa para o ecrã ao lado porque não é tátil. Acho que não faz sentido. Possivelmente para a estrada funcionará, mas funciona tão bem como funciona duas teclas. Outra das vantagens, ele também ligado
ao nosso telemóvel, assim que nos enviar um SMS vai-nos aparecer no ecrã, se nos estiverem a ligar, vai-nos aparecer no ecrã também o nome da pessoa que nos está a chamar. Este telemóvel pequenino, acabamos por usá-lo bastantes vezes, porque ele faz-nos o mesmo registro. Se nós não tivermos a seguir um track GPS, não faz sentido nenhum estarmos a andar com um aparelho tão grande, ele implica estarmos a ter atenção à carga. Eles aqui garantem-nos a pilha durante 12 meses, é bastante tempo, é um ano de treinos. Chegamos a casa, temos o registro todo completo, exatamente igual, sem falha alguma. Bastante preciso. Se quiserem vê-lo, basta passarem no mundo das bicicletas, temos cá bastantes. Ficamos à vossa espera. Esqueci-me de vos dizer, o Wahoo, qualquer um deles, incluindo o Mini, ele tem o live tracking. O que é o live tracking? Quando vocês saem, tendo os dados ligados, mandam um link, através desse link basta colarmos no PC e toda a gente sabe onde é que nós estamos. Em caso de um acidente, qualquer coisa do género, sabem sempre onde é que nós estamos. Epá, isso é uma parte bastante prática, bastante útil e é muito importante neste GPS. Até já. Não há condições. Estamos aqui nós, às 22h30, uma moca descomunal. Devíamos estar dentro de casa, com os corpos na palha. Não fizeste nada. Olha, fartei-me trabalhar. Em casa. A casa, trabalhar para aqui. Não vou para casa, vou para aqui. Eu também trabalho. Não faço porque não é boa vida.